Bem, amigo da TV Futuro, chegamos num grande jogaço aqui na Copa AMI CR Sertão 2024. Jogando de azul, a seleção croataense. Jogando de branco, seleção de São Benedito. Dois gigantes batendo de frente aqui na Arena Croata. Nesse grande clássico do futebol regional, seleção de Croata, que venceu o primeiro jogo, hoje recebe a seleção de São Benedito aqui na Arena Croata. Do meu lado tem ele, além da máquina, Gonzalez. E aí, Gonzalez, quem vence, Gonzalez? Exatamente, já que os dois times se conhecendo, o Croata já tem 3 pontos, São Benedito tem 1. Eu acredito que esse jogo vai ser 1-1. E além da Gonzalez, aqui nos comentários da TV Se Futuro, o time do São Benedito já toca a bola ali no sistema defensivo. No gol ali do time de São Benedito tem a lenda Eufrásio, goleiraço aqui da seleção São Benedito. No meio de campo ali tem outra fera também, tem o Fábio Bajara. No ataque aqui tem ele, o camisa 9, a fera Nailso, grande centroavante da seleção de São Benedito. Ali chega duro por trás ali, a bola vai saindo. Lateral para a seleção de São Benedito, que joga de branco. O jogo segue 0-0, primeiro e segundo de jogo aqui na Arena Croata. Bola aqui para o time de São Benedito, tira o lateral rápido, chega aqui o camisa número 11. A bola sobra lá do outro lado com o Alan Golo, o craque do time da seleção de Croata, camisa 5, solta mais atrás com o zagueirão Joelson. Joelson dá um break, bate de terceiro aqui na frente com o Ezequiel. Ezequiel domina. Tenta o lançamento lá na frente, tira a zaga, Fábio Bajara dá um tapa nela. Toca a bola no sistema defensivo, o time de São Benedito, João Carlos. João Carlos tenta o domínio, rouba mais uma, Fábio Bajara. Ali a fera Luiz, eu comparo o goleirão Eufrásio. Time de São Benedito segue se defendendo. Abriu lá do outro lado com o lateral. Toca a bola aqui a seleção de São Benedito. E a Copa AMI CR Sertão 2024 aqui na tela da TV Se Futuro. Guineudo. Vem infiltração aqui no meio da área. Lá vem batida. Bateu pra fora o Rodrigo Maico. Se deixar o Guineudo livre, ele acha uma jogada ali. Jogador experiente, craque. Deixa ali o Rodrigo Maico na boa, ele bate de direita, bate pra fora ali, a bola vai saindo, é tiro de meta para a seleção de São Benedito ali, Gonzalez. Exatamente, o camisa 10, o cérebro do time, livre, leve, solta o Guineudo, ele vai armar o jogo com muita tranquilidade. Mas o Rodrigo Maico, numa péssima finalização, joga a bola lá na bandeirinha de escanteio. A bola vai saindo ali, é tiro de meta para a seleção de São Benedito, ali o goleirão Eufrásio. Esse tem história no meio do futebol, viu? E a fera Eufrásio aí, grande lenda do nosso futebol. Sai jogando com outra lenda, Fábio Bajara. Levanta a cabeça, tenta infiltrar só aqui no meio com camisa número 27. Tenta a jogada no meio, antecipa ali, Elinho. E jogando aqui no meio de campo, tiro, zagueirão Renato. Rodrigo Maico, sobe de cabeça, sobe errado. Sobe Guineudo. Alangola. Alangola dribla, um dribla, outro. Solta mais atrás com o goleirão Biel. Ali o goleirão Biel solta de novo com o Alangola. Um segundo atrás, Gonzalo, tava tudo limpo. Agora já tá querendo chover. Exatamente, esse é o Ceará. De uma hora para outra, o tempo fica bonito para chuva. E não chove, né, Gonzalo? É, exatamente. Fica só aquele mormaço quente. Chega ali, Rodrigo Maico. Foi puxado pela cueca. O árbitro deixou conseguir a bola, galera, no pé do Elinho. Domina ali, pode virar o jogo. Tá na boa, rouba a bola de novo ali o time de São Benedito. Que cochilada deu ali a fera ali, o Gil fica reclamando ali, Gonzalez. Bola para o time de São Benedito. Com razão, Elinho levou na linha de fundo sozinho, não passou, não driblou, não chutou, fez foi nada. E a Copa AMI CR Sertão aqui na Arena Croata. Jogo segue 0-0, estamos com 4 minutos de jogo. Estamos trabalhando em nome da Prefeitura Municipal de Croatã, construindo um novo Croatã em nome do prefeito Ronilson Oliveira, Márcio Onofre, vice-prefeito, e a Prefeitura Municipal de Croatã, investindo no esporte croataense. A seleção croataense que tem um apoio aí da Prefeitura Municipal de Croatã e da Secretaria de Esporte de Croatã, em nome do secretário Mauriene Otaviano. Hoje no comando do jogo tem o Alencar da Betan, tem o Vitor Pato, tem o Albert Júnior, tem o Serginho, toda a galera aqui que compõe o esporte croataense. Renato. Joelson, toma ele de bicota pra frente. Tenta botar a velocidade lá na frente com o Rodrigo Maico. Novidade hoje no time de Croatá tem uma fera Joy. Ele que é cria da Arena Repetidora, camisa número 11. Exatamente, ele que tá substituindo o Lequinha, que foi expulso no primeiro jogo. E o Elin tá substituindo o Chiquinho, que torceu o joelho no primeiro jogo também.
E o Joel, se já tá sentindo ali o útero e direito. Bola ali para o time de São Benedito. Agora que ela é no pé do camisa número 11. Tenta botar velocidade ali. A fera Vinícius. A bola vai saindo. Mais bola ali para o time de São Benedito. Que vai se lançando ao ataque aqui. Nesse início de jogo. Lateral. João Carlos. 2. João Carlos 2. Ali a fera João Carlos. Camisa número 2. Elinho foi atropelado o árbitro. Werner vai lá e marca. Falta para o time de Crota. Elinho toma a frente, toma um cutucão nas costas e cai rodando. Já tomou um cutucão nas suas costas e caiu rodando, Godales? Jamais! Não, Godales. Não, em lugar nenhum do corpo. E além do Gonzalo aqui dos comentários da TV Sem Futuro, Renato. De lançamento, tira a zaga. A bola resvala ali na frente, sobe a Langola, ganha mais uma. Vinícius. Disputa a corrida ali com camisa número 27, habilidoso, passa no meio de dois, vai atropelado, o árbitro deixa o jogo seguir, Joelso. Toca no meio com o Guinness, Guinness não acha nada. Aqui a fera Joy, deu bote. Lateral mostra habilidade, toca errado. Chega por baixo aqui. A fera Ezequiel chega atrasado, o lateral malandro vai e se joga. O árbitro vai lá e marca falta. Falta para a seleção de São Benedito. O camisa 69 aqui, o lateral esquerdo, toma a frente do Ezequiel e o totalzinho, o tornozelo. Chegou! Fábio Bajara. Domina, tenta toca aqui na frente com o Diego. É o baixinho. Toma ali de chute aqui por trás. O árbitro deixa o jogo seguir. Diego, camisa número 10. Sobe de cabeça. Joelso falhou ali. A bola resvala, vai sobrando de novo nos braços do goleirão Biel. Chega ali, perde mais um. É novo lateral para o time de São Benedito. São Benedito ali. De pouco a pouco vai saindo pro jogo. Seleção de Croatá tava pressionando, agora tá um pouco recuada. Vem bola pra frente, bateu forte demais, defende o goleirão Biel. E a Copa AME, Serra e Sertão 2024 aqui na tela da TV Sem Futuro. E os guardas chegaram ali, Gonzales. Viu que não tem moto pra multar aqui, vão embora. Exatamente, o trabalho deles é esse. Não fiscalizar jogo. João Carlos, erra mais uma. Chega por baixo o Diego. E o Ju fica reclamando ali com a, fera João Carlos. Quarta participação dele no jogo, quarto lance errado. Diego, tenta o drible, chega, tira ali mais uma, Renata. A bola sobe de novo lá na frente com o lateral. Chega ali a fera Júlio César, camisa número 27. Tem mais bola para, a bola vai sobrando de novo ali nos braços do goleirão Biel. É tiro de manobra da seleção crotaense, 0-0 para cada jogo. 8 minutos de jogo. Toca a bola aqui na frente. A seleção crotaense, sai pro jogo aqui, Renato. Renato domina. Toca aqui com o Ezequiel, Ezequiel também não acha nada. Se atrapalha a seleção de Croatá. Vinícius foi atropelado, o árbitro em cima do lance, marca falta. Falta para a seleção de São Benedito ali, o Alangola fica reclamando com o árbitro Werner ali, Gonzalez. Falta, Gonzalez. Nada, o Alangola entra na frente, taca as asas na cara do Vinícius número 11 e a falta foi muito mal marcada. É foda perigosa aqui para a seleção de São Benedito, tem a fera Diego, camisa número 10. Camisa número 9 tem a fera Nailson. E a fera Nailson vai arriscar dali, Gonzalez. Exatamente, não estão confiando no goleirão Biel. Nailson já vai testar ele a longa distância. E a fera Nailson, camisa número 9, debaixo do gol tem um paredão Biel. Dois homens na barreira. Ali a fera Nailson. Vai sentar o charuto na bola, vem jogar de saída Nailson. Vem batida, o goleirão rebateu, vai pintar gol, vai pintar gol, vai pintar gol, vai pintar gol. Gol de São Benedito! O camisa número 27 aproveita o rebote do goleirão Biel. O time de São Benedito abre o placar aos 9 minutos desse primeiro tempo. E aí, Gonzalez, 1-0 para a seleção de São Benedito, Gonzalez. Como eu falei, Nailson não tomou conhecimento do goleirão Biel, bate de longa distância, a bola quica no gramado, Biel bate em roupa. E o atacante nada a ver com isso, mete pro fundo da rede. Ali o camisa número 27 da seleção de São Benedito, abre o placar aqui.
para a seleção de São Benedito e a Copa AME Serra e Sertão 2024. Agora a seleção de Crota que joga de azul perde pelo placar de 1-0. De branco a seleção de São Benedito. Agora o Croata vai pro ataque, sobe de cabeça, balança a bola do outro lado com o Denilson, vai pra cima a seleção de Croata. Denilson, vem bola para, perde mais um, vem novo contra-ataque do time de São Benedito. Domina ali o camisa número 11, Zafero Vinícius. Carlos Henrique, perdeu mais um, Elinho. Driblou um, driblou outro, lançou, joga na cara do gol, bateu aí, fica fácil, facinho para o goleirão Eufrásio. Eufrásio, um paredão aí. Defende com tranquilidade, está jogando lá com Carlos Henrique. Vinícius fez o corta-luz, a Langola deixa de novo ali as asas na cara do jogador. Joy, driblou um, driblou outro, perdeu. Fica pedindo falta, o árbitro Werner em cima do lance e marca falta. Entendi, foi nada dessa falta aí. O Joy gira em ele cima pediu, de... Ele Gonzalez. Ah, falta, falta. Já que pediu, o árbitro tem de dar mesmo, mesmo sem ser. O jogador pediu falta, o árbitro tem que marcar a falta. Exame trabalhando em nome da Camã. Esporte de Guaraciaba do Norte, lá fazendo fardamento para o seu time. Camisas personalizadas é na Camã, Esporte de Guaraciaba do Norte. Temos camisa da TV Seu Futuro, você pede, a gente entrega em qualquer lugar do Brasil. Camã, Esporte de Guaraciaba do Norte. É foda, bem negócio aqui para o time de Croata. Guineudo na bola, camisa número 10, ele que bate de perna canhota. Ali a fera Guineudo, concentrado, vem chumbo grosso contra a meta do goleirão Eufrásio. Guineudo bate no segundo pau, subir de cabeça. Renato livremente, manda pra fora, pra fora, pra fora. Não, Renato, não é assim. Como é que é, Gonzalez? Muito, muito fácil, Renato, nessa bola aí. Não, não cabe ser planta, bananeira e dá de coice na bola. Esse outro dia que você encontra no manual do Gonzalez, o fera, o fera. Domina aqui o camisa número 24, chega na Ilso, toca no meio com o Fábio Bajara, sem brincadeira, toma ali de bicuda, na Ilso. Na Ilso, driblou, tá craque, joga muito, vem lançamento, recupera ali o xerifão Joelson, manda pra escanteio. Time de São Benedito tá gostando do jogo, tá indo pra cima aqui de Croata, Gonzalez. Já tava tomando as ações do jogo e depois que fez 1-0, com mais confiança, estão chegando já com mais tranquilidade ao ataque. Aqui a galera do futebol ipuense. Ali tem o Ademir, o Aristides e atrapalhando os dois ali, o Matheus Ítalo. Escanteio ali para a seleção de São Benedito. Carlos Henrique na bola. Ali a fera Carlos Henrique. Bate de perna direita, vai mandar chuva grossa ali contra a meta do goleirão B. É 1-0 para a seleção de São Benedito. Carlos Henrique bate forte demais, vem no segundo pau, sabe de cabeça, tira Renato, sobrou Nailson. Tinha endereço ali, a pancada do Nailson, ele enxerga. Abafando ali, Gonzalez, a bola vai saindo, é outro escanteio para o time de São Benedito. Muito perigoso ali o Nailson, todo mundo já conhece ele. Centroavante de qualidade, livre assim ainda, logo, logo ele guarda o segundo aí. 13 minutos desse primeiro tempo, São Benedito vence pelo placar de 1-0. Gol aqui do camisa número 27, aos 9 minutos de jogo. Ali a fera Diego, já tá autorizado, vem bola aqui no primeiro pau, desvia de cabeça, vai ser mais gol, tira em cima dali, ali Ezequiel. Croata segue sendo pressionado pela seleção de São Benedito. Nailson, driblou, driblou, se joga ali, o árbitro deixa o jogo seguir ali. Lançamento aqui para a fera Joy, tem uma avenida toda pela frente aqui, o camisa número 11. Domina aqui a fera Joy, de lançamento ali, forte demais, Guineudo não chega na bola, recupera de novo ali Carlos Henrique, mas devolve bola no fair play. Joy, Joy levanta a cabeça, vem bola no segundo pau, tira mais uma zaga. Croata segue pressionando, vai em busca do empate. Elinho, chega aqui por cima aqui, jogador pede falta, o árbitro vai lá e marca. E cartão amarelo para a fera Elinho ali, Gonzalez. Nada, nada. O Elinho foi dividir a bola, deixou a trava da chuteira na barriga do jogador. Do sovaco até o popô, nada, nada. Já tomou, Gonzalez, uma chuteirada no seu sovaco descendo pro popô, Gonzalez? Jamais! Não, Gonzalez. Não, mas agora torcida segue xingando muito aqui na Arena Croata. Jogador segue machucado. Ótimo público aqui na Arena Croata. O público se afastou mais aqui da Arena Croata, né, Gonzalez? Antes era cerca de 30 mil torcedores. Agora não tá dando
pinta. Exatamente, a galera, estão todo mundo com preguiça de vir assistir. Fica todo mundo assistindo em casa, ao vivo. Tem jogador machucado ali. São Benedito agora cozinha no galo, vence o jogo, malandro. Vai, né, Gonzalez? Uma travada ali nas costelas, no sovaco. Uma tatuagemzinha nova aí no Vinícius. Preocupação zero com ele. Tem jogador machucado ali, o médico já foi lá. Time de São Benedito vai tocando bola. Número 11 vem bagunçando. Tira mais um, Renato. Sobe de cabeça, tira a zaga. Baixinho, sobe de cabeça, tira mais um aqui a zaga. Carlos Henrique chega na marcação aqui do Joy. Já vira o jogo lá do outro lado com o Guineudo. Ótima oportunidade para o time de Curatá. Rodrigo Maicon na cara do gol. Bateu, defendeu. O goleirão é o Frásio. É um paredão, é o Frásio. Time de Curatá segue pressionando ali na frente. Ali o camisa número 15. Levanta a cabeça, toma ele de bico para frente. A bola explode ali no Guinness, vai saindo. É outro lateral para a seleção de São Benedito. Jogão, jogão, jogo lá e cá. Duas seleções muito, muito boas de assistir o jogo, viu? E a lenda gozada aqui nos comentários da TV Ser Futuro. Infiltração aqui no meio de campo, Diego. Dá um tapa nela lá do outro lado com o lateral, Robelinho. Ele domina, dá um coice nela, perde mais bola ali para a seleção de São Benedito. Novo lateral. Chega ali o Vinícius, Alangola. Alangola domina, abre do outro lado aqui com o Ezequiel. Que afere Ezequiel lá na frente, tem Joy. Prefere o drible, toca no meio com o Guineudo. Guineudo toma ele de chute, o abre de cima do lance e deixa o jogo seguir. A torcida de Croatá vai à loucura, o time, o banco, todo mundo pedindo falta. Ele vai lá e paralisa o jogo agora, a gente que não foi nada. Falta. O árbitro não marcou a falta. Chega, o Guinness tira a chuteira na sequência para dizer que foi da pancada, mas não foi da pancada. Ali o árbitro, Werner. Falou que não foi nada e depois paralisou para o jogador ser atendido. Eu não entendo é isso. Se não foi nada, para que ele parou? Deixa lá o corpo estendido ao chão. Jogos aqui paralisaram, bola ali para a seleção de São Benedito. Ali o árbitro Werner ali. Vai dar bola ao chão para a seleção de São Benedito, que vence pelo placar de 1-0. Ali o zagueirão sai jogando aqui no meio com o Vinícius. Vinícius dá um tapa nela, bota o lateral para correr. Lateral chega na linha de fundo, bota a velocidade lá do camisa número 27, a bola corre muito e vai saindo. É lateral ali para o time, lateral não, tiro de meta para a seleção croatense. Já sai jogando rápido ali a seleção de Croatá. Renato. Renato domina, levanta a cabeça e toca no meio com o Guinness. Chega por baixo, Alangola. O árbitro agora. O árbitro tem critério, Gonzalo. Não dá roda pra nenhum lado. Exatamente. Só não tá dando critério que não parou o jogo agora pra atender o Vinícius. Parou agora, Gonzalo. Mas depois que a bola saiu, o árbitro tá deixando a casca cantar solta. Aqui a fera baixinho, lateral aqui para o time de São Benedito. E o Vinícius, cada dividida é uma pancada que ele toma, Gonzalo. Tá apanhando muito em jogo. Exatamente, muito rápido, muito ágil ali o Vinícius. Toma a pancada e fica caído, ninguém vai atender. Acho que ele quer que ele se recupere sozinho. Ali a fera Vinícius segue machucado. Estamos trabalhando, galera, em nome do Clube Maranata de Betânia. Se seu filho parece um gambá, não quer tomar banho, leve ele no Clube Maranata de Betânia. Jogo das piscinas, se divirta muito no Clube Maranata de Betânia. Lá temos piscina para adultos e crianças. Aberto todos os dias só no Clube Maranata de Betânia. Só lembrando que dia... Só lembrando que dia... 30, dia 30, né, Gonzalo? Domingo de Páscoa tem Seresta lá no Clube Maranata de Betânia. Exatamente, Paquera Musical fazendo aquela Seresta lá no Clube Maranata
Organização, ô rapa. Dia 30 tem Grande Celeste lá no Clube Maranata de Betânia. Jogo paralisado, bola Guimarães, seleção de Crota. Jogo paralisando muito aqui nesse primeiro tempo. Guineudo dá um tapa nela, Ezequiel tenta botar velocidade, chega por baixo ali Carlos Henrique. A bola vai saindo mais ladeira para a seleção de Crota. Vem bola longa, tira mais ali o baixinho. É outro lateral para o time de... Outro lateral para o time de Crota. Ezequiel. Vem bola na marca do pênalti. Subiu o Joy de cabeça. Desviou. A bola vai sobrando forte demais. Time de Crota tá perdendo muita chance aqui no jogo aéreo, Gonzalez. Tá sobrando no jogo aéreo o time de Crota, mas até agora o gol não saiu. Exatamente. O Joy sobe livre, leve, solta e cabeceia com a cucuruta. E a bola sai para na linha de fundo. Ali a fera Fábio Bajara. Sai jogando rápido lá do outro lado com o zagueirão. Zagueirão sem brincadeira alguma. Toma ele de bico do pro do Sabalangola. Denilson. Denilson domina, faz a proteção. Toma ele de chute por baixo. Denilson já tem bom de boa, tomou estabilidade. Toca errado. Denilson faz uma boa jogada e na sequência faz o mais difícil. Que é errar o passe. A bola vai saindo de novo lá dela para o time de São Benedito. E aliás, menina, sai de casa pra olhar o jogo, então é fofocando ali, Gonzalez. Mas tá certo. Falando das feiuras dos jogadores. Time de Crota tá sem cabeça pro jogo, só dando pancada, Gonzalez. Exatamente. Agora quem recebeu a pancada foi o Diego. Tem de manter a tranquilidade, o time de Crota já no primeiro jogo, dois jogadores foram expulsos por indisciplina. Já tem um com cartão amarelo, já o Elinho, e fora os ameaças de os outros cartões que não foi dado. Jogo segue paralisado, mas jogador cai dali do time de São Benedito. Com isso, São Benedito vai chegando aos 4 pontos aqui na Copa AME CR Sertão 2024. Diego tá ali caído, sentiu a pancada no útero que o Denis deu com o braço. Rapaz, o vendedor de picolé é o problema, viu? Aqui um vendedor de picolé, só vendendo picolé ali para os jogadores. Tá certo, já é o quarto jogador que pede picolé. Jogo isso aqui paralisado, bola ali para o time de São Benedito e falta. Preocupação ali com o camisa 10 do time de São Benedito, a fera Diego. Torcer que não seja nada aí com o atleta de São Benedito. E torcer para ele se levantar logo para a bola rolar. Que até agora temos 21 minutos de jogo, 20 minutos de bola parada. E 6 minutos só cobrando lateral. Porque bola rolando mesmo tá com 1 minuto e meio. Foi da hora do gol. Ah não, foi de bola parada. Meio minuto de bola rolando. Estamos trabalhando, galera, em nome do Guaraná Del Rio. Melhor Guaraná do Ceará. Guaraná Del Rio. Guaraná Del Rio combina com qualquer coisa, galera. Você come bolacha seca. É só comprar aquele Guaraná Del Rio e faz aquela combinação perfeita. Guaraná Del Rio, melhor Guaraná do Brasil. Patrocina na TV Sem Futuro de Betânia. Saiu o cartão amarelo ali para o Denilson Gonzalez. O árbitro não marca o cartão na hora do lance, 2 horas depois marca. Pode isso, Gonzalez? Pode. Pode, Gonzalez. Pode. E olha se tinha sido para o Denilson, porque pelo gesto que ele fez ali, ninguém sabe nem para quem foi que ele deixa ficar a aglomeração de jogador. É mais bola aí para o time de São Benedito. Fábio Bajara sai jogando ali. Sobe, Denilson. A bola sobe no meio com o Elinho. Ali driblou um, driblou outro. Fábio Bajara escorrega, toma ele de chute por trás ali. O árbitro Werner deixa o jogo seguir. Crota fica na bronca. Ali de novo, toma ele de chute. Agora sim é falta. Quando não é falta, é marcado. Bom árbitro aí, a fera Werner. Ele que vem comandando a partida aí muito bem. Tem critério, né? Tem critério, né, Godali? Exatamente. Isso ele não tem nada a ver. Critério ele tem, o Werner. É mais falta aqui para o time de Crota. Joelso. Está jogando errado. Recupera aqui Diego. Diego domina. Angola chega nos calcanhar dele. Denilson. Denilson já tem cartão amarelo ali. O Júlio César. Agora vai cair para cima da fera Denilson. Tira mais uma Denilson. Toma ele de bicuda para o alto. Sobe Joy atropelando. Alangola. Alangola domina. Toca do outro lado com Denilson.
Início de teste de filtração no meio com o Guinedo. Guinedo tenta o drible ali, mostra habilidade, sofre falta. Outra falta. E já cobrada, já, e capitão Joelso já erra o passe. Joelso erra mais um passe. Time de São Benedito vai pra cima. Chega por baixo, xerifão Renato. Ezequiel. Ezequiel dribla um, dribla outro, bate de canto no meio com o Rodrigo Maico. Rodrigo Maico deixou dois na saudade. Abriu do outro lado aqui com o João Carlos. João Carlos um pouco sumido do jogo. Levanta a cabeça e solta lá do outro lado com o Elinho. Elinho chega na linha de fundo, pode me vir mais bola para. Vem. A bola vem na marca do pênalti, subiu na cara do gol. Tira mais uma zaga. O Croata segue pressionando. Denilson. Denilson tenta o drible ali para cima do Júlio César. Rouba mais uma bola. A seleção de São Benedito. Diego. Toca o nome ali com o Fábio Bajari. Diego de novo. Camisa 10. A Langola chega no carrinho na bola. Time de São Benedito toca a bola aqui no sistema defensivo. Sobe de cabeça, fera Renato. Joelso. Joelso toca mais um ali errado. Tira mais um ali. O Diego tenta o drible. A Langola. Guineudo deu um coice nela. Toca bonito aqui a seleção de Croatá. Joy domina, pode bater no gol. Vem batida, tira mais uma zaga. Bola sobe de novo com o Guineudo. Elinho. Elinho tenta o drible. Perde mais um. Vem novo o contra-ataque aqui do time de São Benedito. Nailson, craque, joga muito. Chega, bola baixo. Renato ganha tiro de meta. O árbitro. O árbitro deu mais bola para o time de São Benedito ali, Gonzalo. Exatamente, até o próprio Nailson viu que a bola era do Croata Esporte, que ele tentou puxar a bola em cima dali e não conseguiu. E o árbitro dá escanteio para o São Benedito mesmo assim. É, novo escanteio ali para a seleção de São Benedito, que vence pelo placar de 1-0. Estamos trabalhando em nome da Guaraciaba Net, o maior e melhor provedor de internet da região. Guaraciaba Net, internet de fibra ótica, é na Guaraciaba Net. A gente cobre toda a região aqui de Guaraciaba, Croatá. E a Guaraciaba Net, patrocinador da TV Sem Futuro. Novo escanteio ali para o time de São Benedito. Embola aqui na marca do pênalti, tira Joelso. Júlio César perdeu. Fábio Bajari arriscou de canhota, a bola vai por cima do gol do goleirão Biel Gonzalez. Exatamente, Fábio Bajari pega de esquerda, de muito longe para mais longe ainda. Domina aqui o zagueirão Renato. Renato levanta a cabeça, mas até tem a Langola. Quis. Ali a fera Langola. Camisa número 5. Dá aquela pedalada. Passa por cima da bola ali. A fera Langola. Domina. Joelso. Joelso levanta a cabeça. Fica procurando um companheiro. Prefere tocar do outro lado aqui com o Renato. Aqui o zagueirão Renato toca no meio com a Langola. A Langola tenta infiltração aqui na frente, passou, fez o corta-luz ali. O árbitro Werner marca outra falta aqui em cima do Langola. Falta para Croatá, Gonzalez. Exatamente, no toque ali do Alan errado, que ele errou o passo, vamos ser sinceros, o árbitro deu falta. E já cobrado. O time de Croatá tem pressa, perde pelo placar de 1-0. Chuta mais bola do que grama aqui, a fera Ezequiel, vem mais bola para a área. Rodrigo Maico tenta... Espera a bola no peito, aí o zagueirão se antecipa e afasta o perigo. A Langola. Denilson, sem brincadeira, toma de bicuda pro alto. O jogador cai ali na frente, o árbitro deixa o jogo seguir, o jogo é bom. William 77. Domina ali o Vinícius. Júlio César tenta o toque no meio, tira mais um, João Carlos. Elinho. Luiz Henrique toca de cabeça, Guineudo recupera de novo ali, Guineudo bota velocidade, passa no meio de 5, chega aqui, fazendo falta aqui no Guineudo, o árbitro tá ligado, marca outra, volta para o time de Croatá. Agora São Benedito reclama. Exatamente, São Benedito reclama por não ter dado o cartão com o próprio zagueiro que ele merecia, marcou um contra-ataque fulminante. Fora bem negócio aqui para a seleção de Croatá. Joelso na bola, aquele zagueirão experiente, vai mandar a bola para do goleirão Eufrásio. Goleirão Eufrásio que já fez bela defesa no jogo. Ali a fera Joelso. Pode até arriscar de longe daí mesmo, né, Gonzalo? Eu tô achando que ele vai jogar a bola na cabeça grande do Guineiro.
Ali a fera Jorso já tá autorizado. Vem bola para, subiu de cabeça, vai pintar gol, vai pintar gol, vai pintar gol, vai pintar gol. Gol! Foi ele, Guiné! Da fera de número 10. Jogada encerrada da seleção croataense. Joelson manda pra área, desvio no primeiro pau. Guinaldo tava no segundo pau, só dá aquela escorada pro fundo do gol. A seleção croataense empata o jogo aqui na Arena Croata. Copame, CR Sertão 2024. Agora a Croata que joga de azul 1. Do outro lado, São Benedito que joga de branco também 1. E aí, Gonzales? Carimba, Gonzales! Carimba nada. Por que, Gonzales? Porque é muito feio o Guiné. Se você for ver uma bela batida do Joelson na cabeça do Rodrigo Maico, que ajeita Guinaldo com sua cabeça gigantesca, faz um belo gol livre, leve e solto. A lenda Gonzales cantou a pedra que o Joelson e fazer jogada de saída, a bola sobrou na cabeça grande do Guinaldo. Não teve dúvida, aconteceu do jeito que eu fiz a premonição. O time de São Benedito tem mais jogador caído ali no meio de campo. Aparentemente foi uma trombada com o Elinho ali, então ele pisou no buraco ali, Gonzales. Exatamente, o Fábio Bajara parece que está sentindo fortes dores ali no tornozelo. E o vendedor de picolé vai de novo. Vendedor de picolé tá trabalhando mais do que os vendedores, o dono de bar lá fora do campo. Aqui o vendedor de picolé foi vender o picolé, o jogador não quis. Falou que era picolé, não presta não, já tá sem açúcar. Exatamente, só água e gelo. Se não quis, voltou na mesma hora. Joelson, manda mais bola para, sobe Joy. A bola sobe de novo aqui com o Vinícius, bom jogador aqui. A fera Vinícius, camisa número 1, solta aqui do outro lado com o Baixinho. Baixinho solta de novo com o Vinícius. Deu um tapa nela, outro chute por trás. Cartão amarelo para o Ezequiel. Vinícius tá bagunçando aqui, Gonzales. Três faltas que ele sofreu, foi três cartões amarelos para a seleção de Croata. Muito rápido, muito habilidoso. E vão de uma vez, fica na saudade mesmo. Vem voltando o impedimento ali, a fera Nailson. Abriu, vai lá e marca impedimento do ataque de São Benedito. Jogo segue 1-1, Copam e CR Sertão aqui na tela da TV Seu Futuro. Estamos trabalhando em nome da Davi Construções de Croatá, que reformou, construir. Vai na Davi Construções lá de Croatá. Lá temos telhada, jota, cimento, britaria, grossaria, fina, tudo que você quiser na Davi Construções lá de Croatá. Lá também fazemos aluguéis de máquinas para suas obras, só na Davi Construções. Também estamos trabalhando em nome da Auto Center Santa Luzia de Guaraciaba do Norte. Lá trabalhamos com regulagem eletrônica, ar-condicionado, alinhamento, balanceamento, serviço no geral, peças no geral, Auto Center Santa Luzia de Guaraciaba do Norte. Lá também trabalhamos com regulagem eletrônica, diagnóstico computadorizado, codificação de chave, só na Auto Center Santa Luzia. Estamos localizados na rua Capitão Ferreira, número 1380 em Guaraciaba do Norte. É a Auto Center Santa Luzia ali, Rodrigo Maico. Fez um carnaval ali pra cima do sistema defensivo de São Benedito. E o time de Croatá pede cartão amarelo e o árbitro falou que só dá cartão amarelo foi pra ele. Exatamente, porque um belo... Eles estão pedindo, né, Gonzalo? É, exatamente. É porque estão querendo receber o cartão. Um belo entre as pernas do Rodrigo Maico ali e o William chega botando ele no gramado. Vamos ali para o Louro Braga, que não perde o jogo na TV Seu Futuro. Um alusão também para o Moi Moi, o famosinho de Croatá, mandando aquele alusão lá para o Gonzales, aquele abraço por frente. Jamais. Ele joga forte demais, jogando no segundo pau, sobe de cabeça. O jogador Guinaldo fica pedindo pênalti. O árbitro falou que não viu nada para marcar pênalti ali. Sobe de cabeça, Denilson. Adiantou mais um, Vinícius chega por baixo, chega duro. João Carlos manda para fora. E os formigueiros aqui atacando aqui os pés aqui da TV Seu Futuro, Gonzales. Exatamente, meus pés aqui estão cheios de bolha das formigas. Tá, Gonzales. Aí não dá, não dá. E a lenda Gonzales aqui nos comentários da TV Seu Futuro. 33 minutos desse primeiro tempo de jogo, segue empate pelo placar de 1-1. Joy tenta botar a velocidade ali, a bola vai saindo, tira de merda para o goleirão, é o Frazio do time de São Benedito. Ali a fera é o Frazio, sai jogando rápido aqui com o zagueiro. Time de São Benedito.
Pode dar aquele vacilo aqui no sistema defensivo e tomar mais um gol. Baixinho. Guineudo rouba a bola. Ali a fera Guinness, toca no meio com a Langola. A Langola já deu drible num, pedalou, passou no meio de dois, joga muito, vira lá do outro lado com o Denilson. Denilson domina errado. Ali a seleção de São Benedito, cadenciou o jogo aqui no meio de campo. Diego. Ali a fera Diego trabalhando com a perna canhota, soltando meio aqui com a fera Nailson. Fábio Bajara, baixinho. Baixinho toca de novo no Fábio Bajara. 1-2, 1-2 ali do time de São Benedito. Perde mais bola. Guineudo também perde. Fábio Bajara. Fábio Bajara solta lá do outro lado com o lateral. O jogo é bom aqui na Arena Crota. É a Copame. Serra e Sertão 2024. Estamos trabalhando em nome do nosso posto de Crota. Vendendo o combustível mais barato da região. É no nosso posto lá de Crota. Lá no nosso posto temos aquela grande promoção de sexta, sábado e domingo só no nosso posto de Crota. Lá também contamos com a nossa cervejaria, a maior distribuidora de cerveja e todas as bebidas da região. É só no nosso posto, nossa cervejaria. E temos aquela parceira de Guaraciaba do Norte, nossa cervejaria. De Guaraciaba do Norte, você pede, a gente entrega em qualquer lugar aí no seu estabelecimento. É o grupo Nosso Posto patrocinando a TV Se Futuro. Moros vão lá para o Maciel da Barra, moros também para o Alex Freire, toda a galera lá do nosso posto de Crota. Lateral já cobrado, Nailson, na marcação dele chega ali Ezequiel. Carlos Henrique, mandando a marca do pênalti, sobe de cabeça, Joelson gigante na zaga do time de Crota, sobe no meio de dois. Grande cabeça, a bola vai sobrando de novo aqui nos pés do goleirão Eufrásio. Tem pressa aqui a seleção de Crota. Crota segue pressionando, Ezequiel domina. Deu aquela cochilada, Ezequiel de novo. Bota ali Jai pra correr, a bola vai forte demais. O zagueirão sem brincadeira alguma, manda pra lateral. É novo lateral ali para a seleção de Crota. Guineudo. Ezequiel levanta a cabeça, toca mais atrás com a Langola. Aqui a fera Langola. Balança para um lado, balança para o outro, mostra habilidade, craque, joga fácil, né, Godalho? Joga fácil, um volante com muita qualidade, vai para a esquerda, vai para a direita, conduz a bola muito bem com as duas pernas. E aí o Ezequiel com uma perna só faz isso. Ali a fera Ezequiel, ele quer ambicanhoto, bate mal com as duas pernas. A bola vai saindo, bola ali para o goleirão Eufrásio, que tem pressa ali a seleção de São Benedito. Também aqui baixinho, tocando meio com o Vinícius, craque, joga muito. Vinícius solta de novo com o baixinho. Baixinho pode começar mais atrás com o goleirão. O Frase se complica. Vem tabelando ali. Antecipa aqui a fera. João Carlos manda pra fora. A bola vai saindo. Mais bola aqui para a seleção de São Benedito. Aqui o treinador Ju. Lenda do futebol crotaense. A bola vai saindo. Mais bola agora para a seleção de Crota. 22 minutos de jogo. É lateral aqui para a seleção de Crota. Ezequiel. Toca no meio ali com o Guinness. Guinness trabalhando, sempre com a perna canhota. Rodrigo Maico limpou. Bateu! Bateu, bateu para fora. Chega com perigo a seleção de Crota. Ali a bola vai à esquerda do gol do goleirão Eufrásio Gonzalez. Exatamente. Rodrigo Maico domina, ajeita o corpo e bate. De longa distância para mais longe ainda. Perdeu ali a seleção de São Benedito. O jogador chega fazendo falta. Werner tá marcando ali. Outra falta do ataque crotaense. A torcida não gosta, Gonzalez. É, mas pode não gostar. Foi falta. O Ezequiel chega atrasado e dá uma ajoelhada na, ali no pé do bumbum do baixinho. Ali a fera baixinho toma ali. Uma no pé do bumbum. Segunda lenda, Gonzalez. Olha lá, ó, chega caixinha o quadril. É mais bola ali para a seleção de São Benedito. Toma ele de bicuda para frente. Um alusão para a galera do futebol ipuense. Cobre todo o futebol aqui da nossa região. É o futebol ipuense, a maior página de futebol amador da nossa região. Cobrindo tudo aqui na Arena Crota. Jogo paralisado, mais bola ali para a seleção de São Benedito. O lateral baixinho aqui. Mesmo Caxingó vai tirar o lateral.
Estamos trabalhando em nome da IB Feitosa Contabilidade, Contabilidade Comercial Pública e Rural. E a IB Feitosa Contabilidade, trabalhamos lá com assessoria e consultoria tributária. É a E aí, IB Feitosa Contabilidade, patrocinando a TV Se Futuro. Organização Senhor Ivone. E aí, IB Feitosa Contabilidade, há 16 anos, cuidando muito bem de sua empresa. E ali, Gonzaga, deram uma bomba ali na cara do Elinho, o árbitro. Paralisa o jogo. Exatamente, o Alan Angola deu uma bomba na cara do Elinho. Ele caiu acordado, um olho aberto e o outro fechado. Dando bate-boca aqui do baixinho na Ilso. É falta aqui para o... Falta não, é apenas bola aqui ao chão para o time de São Benedito. Vai dar bola ao chão para a seleção de Crota. Ali a fera Renato. Renato domina, puxa para a direita, toca mais atrás ali com o goleirão Biel. Ali o paredão Biel da seleção de Crota, solta do outro lado com o Renato. Seleção Crota aí se vem, se defendendo aqui, tocando bola no sistema defensivo aqui. Do seu lado esquerdo da sua tela. Renato solta lá do outro lado com Rodrigo Maico, a bola não chega ali, vai saindo de novo lateral. Olha, vão lá para o Alencada, Betânio, Paulinho. Que estão lá do outro lado do estádio aqui da Arena Crota. E a seleção crotaense. O árbitro não dá nada depois que viu que o jogador crotaense sai na cara do velho. Vai lá e marca, Gustavo. Exatamente. Malandro velho, né? Malandro velho, não quer se complicar no jogo. Marca uma falta inexistente. Rouba mais um ali, a Verelinho. O árbitro pode marcar mais outra falta. Não quis. A seleção crotaense, que é patrocinada pela Prefeitura Municipal de Croatá, em nome do prefeito Ronilson Oliveira, Márcio Nova, vice-prefeito, e a Prefeitura de Croatá. Rodrigo marca na cara do gol, defendeu, vai pintar gol, chega, atropelando a escanteio. Rodrigo Marco, muito veloz, sai na cara do gol do goleirão Eufrásio, ele rebate ali, a bola vai saindo. É mais um escanteio para a seleção de Croatá, que cresce no jogo aqui nesse finalzinho de primeiro tempo. O jogo seria perto pelo placar de 1-1. Ali a Ferelinho, ele que bate de perna direita. Vem bola para a área do goleirão Eufrásio. Já estamos chegando aqui no finalzinho desse primeiro tempo. Elinho manda forte demais, bota no segundo pau, tira a zaga. A bola vai saindo de novo. Escanteio ali para a seleção crotaense. É a Copame, Serra e Sertão 2024 na tela da TV Se Futuro. É novo escanteio ali para a seleção de Crota. Com a fera Guineu, dele que bate de perna canhota. Pode vir aquele jogador no primeiro pau e o Jossi desviar. A bola vem na marca do pênalti. Sobe de cabeça, desvia ali Renato. Diego toca mais atrás. Recupera de novo o Crota. A bola sobe de novo ali com o Guineudo. Guineudo domina, tenta o drible. Vem bola no segundo pau, vem forte demais. Subiu de cabeça, vai pintar. Gol, Joelso. Chega atropelando o árbitro. Dá apenas tiro de meta. Joelso sempre leva vantagem no jogo aéreo devido ao tamanho da sua cabeça. E cabeceia sem rumo a bola. Ali a fera Joelso, ele que leva uma caixa d'água em cima do pescoço. A Langola. Ali a fera Langola, camisa número 5, usa toda a sua experiência. A bola vai saindo, é tiro de meta para o goleirão Biel. Ali o paredão Biel. Da seleção de Crota. Sai jogando rápido ali com o Renato. Renato domina, pode perder bola aqui no meio de campo, 15. Renato de novo, chega atropelando por baixo. Carlos Henrique, vem lançamento, a bola cai no pé do craque. Tocou aqui na frente, antecipa a Langola. Aqui a fera Langola, levanta a cabeça. Toca aqui na frente, a fera Luiz. Mesmo no auge dos seus 54 anos, faz bela antecipação e manda para lateral. A Langola dá um coice nela, só toca aqui do outro lado com o Ezequiel. Joy. Joy tenta o drible ali pra cima do Luiz. Tira mais um ali, o zagueirão do time de São Benedito. 4 minutos de acréscimo, o árbitro deu, hein? 3. 3 minutos, aquele. Ele botou 4 minutos e tirou um dedo.
Ali o Pato fica reclamando, o Pato pode ser expulso de novo, né? Exatamente, o Pato que tem mais expulsão do que os jogadores. Ele vai lá debater com o árbitro. Eu gosto do Pato que ele é assim, Gonzalo. Ele joga junto com o time. Exatamente, e reclama mais do que os jogadores. Fera Pato é treinador de goleiro. Aqui é a Fera Vitor Pato, treinador da seleção croataense. Treinador de goleiro. Treinador é o Ju. Ali a Fera Ju tem grande história aqui no nosso futebol. E a Fera Ju. É foda bem agora também para a seleção croataense. Guineudo na bola. Ali a Fera Guineudo, ele que bate de perna canhota. Já tá autorizado, Guineudo. A bola vem forte demais, vem no segundo pau, subir de cabeça. Chega atropelando ali o árbitro, deixa o jogo seguir. A bola sai lá no pé do Júlio César. Outra atropelada por trás, é outra foda para o time de São Benedito. O Renato mata um contra-ataque clássico. Não era pra ter sido nem falta. Agora é que é pra ser cartão, né, Gonzalo? Não era não. Vamos dar. Não, porque ele matou um contra-ataque promissor de gol. A regra do futebol mudou, né, Gonzalo? Tem que mudar tudo. Eu mudei a regra. Vamos dar. Foi pra melhorar o infrator. Tem que beneficiar o infrator, né, Gonzalo? É, exatamente, porque eles sofrem mais. A bola cai aqui no pé do Vinícius. Tenta infiltração no meio, tira mais um Renato. Renato mesmo deitado. Já tirou bola deitado, Gonzalo? Jamais. Vem lançamento aqui na frente, Rodrigo Marco defende o goleirão Eufrásio. Jogador caído, o árbitro vai lá e marca cartão amarelo lá para o lateral do time de São Benedito. E o banco de croata reclama muito da arbitragem. Arbitragem boa é assim, né, Gonzalo? Que os dois times reclamam. Exatamente, e não sei por que essa reclamação. Ele deu a falta, deu o cartão, estão querendo mais o quê? Ali a Fera ali fica se espojando no gramado ali. O árbitro aparentemente deu foda para o time de Croata e cartão amarelo ali para o lateral de São Benedito. Foi exatamente isso que aconteceu e eu não sei porquê dessa reclamação toda. E o Ivan... Tem uma criança no meio de campo ali, Gonzalo. É exatamente, essa tem o coração do lado direito. Ali a Fera Ivan lá do treinador do Esporte Clube do Três Irmãos. Uma alusão para o Cício doido que tá aí na arquibancada da Arena Croata. Alusão também para o goleirão Cu. Jogo segue paralisado, bola ali para a seleção Croata. Esse tem jogador caído. E a galera do São Benito bebendo água. Tô indo na galera do Croata. É que é paco do... Acabar, né, Gonzalo? O jogador do Croata não tem água para beber e fica cansado no segundo tempo. Com sede, a garganta seca e a boca querendo água e não tem uma gota. Jogo paralisado, bola ali para a seleção croataense. Aqui o jogador de Croata tudo cansado já. Deve ter tomado aquela cachaçinha na noite aí, sexta-feira, né, Gonzalo? Mas é o justo. Aí dia de sábado vem a ressaca. Antes de uma grande partida, passe a noite em claro, tomando um gelo, sem dormir, para vir ligadaço pro jogo. Bola ali para a seleção de Croata. Você que está enjoado de comer bolacha seca. Temos a combinação perfeita, Guaraná de Rio Guaraná, que combina com qualquer coisa. Combina com Maria Maluca, combina com biscoito, combina com rapadura. É o Guaraná de Rio, o melhor Guaraná do Brasil, patrocinando a TV Sem Futuro. Guaraná de Rio combina com qualquer coisa. Guaraná de Rio que não pode faltar na mesa do Cearense. Guaraná de Rio. Um homem na barreira, o jogador tá com o braço na bola e fica dizendo que foi no peito. O árbitro verde vai lá e marca outra fora da seleção croataense. O Joelson mandando o treinador Jussi calar, Gonzalo. É, tá certo, o Joelson é mais velho, é capitão, ele tem mais moral do que o treinador na equipe. Aqui é a Fera Ju, treinador da seleção croataense. Agora tudo se inverte, agora Rodrigo Maico vai jogar a bola para a área e o zagueirão Joelson foi para dentro da área. Renova a falta aqui para a seleção croatense. Rodrigo Maico na bola. Ele fica ali batendo boca ali com o Denilson. Já está autorizado o Rodrigo Maico. Vem batida direto, bateu para fora. O
A bola vai saindo ali, a bola ali para o goleirão Eufrásio. Terminar pra ele. Segura aí. Ali bora, o paredão Eufrásio. Aqui a fera baixinho. Fim de jogo aqui na Arena Crota. São Benedito que joga de branco 1, Crota também 1.